o Bolsonaro aqui. Eu vi na internet um vídeo dele falando de patriotismo, falando da sua geração que esteve na Itália, né, combatendo o nazismo fascismo, e falou meu nome. Daí eu pedi para minha assessoria entrar em contato com ele e marcar um dia para visitá-lo. Ele queria me visitar lá, mas como ele é mais antigo, tá, ele é mais antigo e merece todo apoio, toda a consideração da nossa parte, pelo que ele fez, a geração fez no passado. Eu vim aqui vê-lo nesse dia e onde conheci, inclusive, a sua família. Alguma coisa mais? Presidente, tem notícias sobre o Chile? Opa, aqui é só esse combatente aqui. É. Não, onde? É só esse combatente aqui. Foram vidas humanas, foram perdidas lá, pelo que parece. Mas peço a Deus que estejam vivos. E lamentamos o ocorrido. Alguma coisa sobre o seu Carlos mais aqui? Você quer fazer alguma declaração pra gente? Fala, senhor. Fala aí. Chega pra frente, chega pra frente. Agradeço a vinda do presidente. Agradeço a vinda do presidente. Não, escuta. Pode falar, seu Carlos. Fala. Agradeço pessoalmente e agradeço também pro Carlos. Foi uma honra, senhor presidente, conhecê-lo. Eu conheci um homem que vai transformar e está transformando este país no melhor. Muito bem! Ele recebeu. Tá ligado lá não. Na Associação de Ex-Combatentes de Brasília. Tá certo? Como reconhecimento pelo que sua geração fez no passado para que o nosso país pudesse ter democracia e liberdade. Combatemos, que eu me incorporo aí, a turma dele agora, o nazifascismo na Itália.
não existe país democrático, né, e com liberdade sem que tenha umas forças armadas bastante fortes e que tenham o mesmo pensamento. Ok? Obrigado, valeu, pessoal. Obrigado, obrigado, presidente. Oxi. É minha filha, Bolsonaro. Olha o vovô aqui, o vovô. Olha lá, minha filha, deixa eu levar para o filho também. Deixa eu passar aqui. Tem um menininho também. Pai. Né? Pai. Passa lá. Tem um, passa aí. Olha o pai. Olha o pai aí. Bolsonaro. Opa, meu filho aqui, ó. Fala, garoto. A gente ama você, eu Bolsonaro. Costa, não. Eu te costa, não. Olha o presidente do Brasil. Bolsonaro. Posso não ser o melhor, mas o que tem menos pecados, com toda certeza. Graças a Deus. Não, já tá sendo melhor, Bolsonaro. Ontem, não sei porque a imprensa noticiou ontem, naquele evento da MP, do título da terra, tá? Eu citei Emílio Garrastazu Médici, e ele foi aplaudido ontem. Porque, além das 12 para 200 milhas náuticas, né, o nosso mar territorial, ele foi um presente colonizador. E nós concluímos, desde que a Câmara, obviamente, aprove nossa medida provisória, essa colonização, que nós chamamos de interiorização, através do título de propriedade a esses pequenos proprietários rurais.